Olá, amiguinhos, tudo bem? Aqui é a tia Coruja. Eu estou aqui com vocês para fazermos um vídeo para enfeitarmos o vestido da Cinderela com as massinhas da Play-Doh. Esse brinquedo eu postei alguns dias atrás como um brinquedo surpresa, vocês se lembram? Se vocês não se lembram, não tem problema, o link do vídeo está logo abaixo desse vídeo para que vocês possam ver ou rever novamente. Antes de continuarmos, não se esqueça de dar um joinha nesse vídeo e também seguir o canal da Tia Coruja. É só apertar no botão de se inscrever logo abaixo desse vídeo. Para começarmos, vamos precisar do auxílio de algumas ferramentas. Um palito de dente e 2 fósforos, uma para cada cor. O vestido da Cinderela possui moldes logo abaixo do vestido, vejam só. Temos uma coroa, uma flor, uma fita, um bichinho que é uma corujinha e aqui eu acho que um ratinho ou uma raposinha, eu não sei bem, mas ela está usando o vestido, vocês estão vendo? Antes de começarmos a enfeitar o vestido, vamos fazer alguns moldes com esses elementos. Vamos abrir o potinho azul. Olha só, ele tem glitter. E o potinho cor-de-rosa, também com glitter. Vamos fazer os elementos, começando com a massinha cor-de-rosa. Vamos fazer algumas florzinhas. É só apertar a massinha dentro do molde e puxar. Tirar o excesso lateral. Olha só. Vamos deixar aqui do lado e fazermos mais algumas florzinhas. É muito fácil fazer os moldes. Olha só. Caso fique muito na lateral, é só vocês puxarem, que ele sai facilmente. Vamos fazer agora uma fitinha aqui. Apertar bem. E puxar. Mais uma fita. Puxar. Vamos pegar a massinha azul. Vamos fazer a coroa em azul. Vamos puxar. Não tem problema se aqui atrás ficar com excesso de massinha.
porque depois que a gente grudar na Cinderela ou no vestido da Cinderela, não vai aparecer. Vamos fazer florzinhas azuis para colocar no vestido. Olha só. Mais algumas florzinhas. Vamos fazer fitinhas em azul. Mais uma fitinha. Vamos fazer a corujinha em azul. Aqui está ela. Vamos tentar puxar o excesso com as mãos. E vocês podem utilizar um palitinho para ajudar a tirar o excesso também. Veja. Vamos fazer o ratinho em azul também, apertar bem e puxar. Vamos utilizar o palito para tirar o excesso. Aqui está o rabinho dela, vamos contornar. Ai, caiu. Olha ela aqui. E vamos começar a enfeitar o vestido. Bom, as cores fica a critério de vocês, começarem com azul ou com cor de rosa. Vamos começar com azul. Tia Cor já vai colocar aqui, apertar, pegar um dos palitos e tirar o excesso. Viu como é fácil? Vocês podem começar a intercalar as cores. Por exemplo, colocando rosa, azul, rosa, azul, rosa, azul, rosa, até dar a volta completa. Ou se não, fazer a volta toda com uma cor só. A tia Coruja vai fazer de uma cor só. Vamos ver como é que fica? Aperta, tira o excesso com o palito.
E assim vamos contornando. É muito fácil, não é mesmo, amiguinhos? Falta só mais um para darmos uma volta. Olha só como ficou. É bem fácil com a ajuda do palito, não é verdade? Agora a tia Cora já vai usar a massinha cor-de-rosa. Vamos trocar o palito. E vamos preencher aqui. Apertando com cuidado. E assim vamos indo, até dar uma volta completa. Temos uma volta completa. Vamos tirar o excesso aqui, ou quando borrar, é só pegar o palito para poder tirar. Tá ficando bem legal. Vamos pegar a massinha cor-de-rosa e colocarmos aqui também. Falta pouco para darmos uma volta. Olha só.
Vamos voltar a massinha azul e colocarmos aqui nesse nicho. Apertar, pegarmos o palito e tirar o excesso. Viram como é fácil? Só pegar um pouquinho de massinha e colocar esses nichos pequenos. Opa, esse pedaço é muito grande. Falta só esse pedacinho aqui. Olha só. Vamos fazer o barrado em azul também? Acho que vai ficar bem bonito. Vamos pegar um pedaço mais generoso da massa e modelarmos aqui embaixo. Vamos apertando e contornando. Vejam que não é difícil. Olha só, falta um pedacinho aqui. Ficou muito legal, não é, amiguinhos? Vamos decorar agora com os elementos que fizemos. Pegar uma fitinha cor-de-rosa. Que tal colocarmos aqui no meio? Olha só. Florzinhas azuis. Colocar aqui no meio. Na lateral. Não, vamos colocar aqui embaixo. Ou aqui atrás.
Vamos colocar uma fita azul atrás. Vamos colocar as florzinhas cor-de-rosas aqui do lado. A outra fita azul aqui embaixo. Colocar a coelhinha aqui do lado. Caiu. A corujinha aqui do lado. Florzinha cor-de-rosa aqui embaixo. Lacinho aqui. E a coroa. A corujinha caiu aqui, a gente põe de volta. Só apertar mais um pouquinho. Olha só o vestido da Cinderela. Um beijo pra vocês. E até o próximo vídeo.